Saudações pessoal, beleza? Aqui é do Estuda Mais e vamos começar a resolução de um exercício de química que fala sobre fórmula molecular. O alfa-naftol tem fórmula molecular. Aí temos aqui essa estrutura e a gente precisa encontrar qual dessas aqui é a fórmula molecular correta para o alfa-naftol. Bom, é bem simples. Tem duas formas de fazer isso. A primeira forma, que eu até considero a mais rápida, né, que pode ser a forma mais simples, é você analisar direto nessa estrutura, tá? Nessa estrutura, as pessoas que já têm aí já alguma intimidade com a química orgânica conseguem perceber que a gente tem átomos de hidrogênio, ó, nessas posições que eu estou colocando aqui. Beleza? Essas são posições onde aparecem átomos de hidrogênio. Então a pessoa só contaria, né, se tem um hidrogênio aqui, dois aqui, três, quatro, 5, 6, 7 e 8 com esse hidrogênio que já estava aqui, né, junto com esse OH. Então, 8 hidrogênios, a gente coloca aqui H8. C, a gente conta aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Observem o seguinte, ó, C10 e um átomo de oxigênio apenas. Então ficou C10 e H8O. Vamos lá, C10 e H8O, letra E, né? Agora, se você não tem uma intimidade com a química orgânica, o exercício acabou, tá, pessoal? Acabou aqui. Mas se você não tem uma intimidade com química orgânica e tem dificuldade com essas fórmulas estruturais, ou essas fórmulas estrutural em linhas, né? A gente vai fazer uma fórmula estrutural. Colocando aí, repassando todos os átomos, mostrando as ligações químicas, aonde pode ficar mais fácil para você, tá? Então, como que a gente vai fazer? Olha só, quando a gente tem aqui, ó, esses anéis aromáticos aqui, observem eles. Eles são feitos por átomos de carbono. Em cada viradinha, a gente tem um átomo de carbono, ó. Eu tenho um carbono aqui embaixo, aí vem aqui, ó, um carbono, outro carbono. Outro carbono, outro carbono e outro carbono. Então a gente tem seis átomos de carbono em um desses anéis. No outro anel, a gente tem também, ó, seis átomos de carbono. Certo? Só que dois desses átomos de carbono, ó, eles estão nos dois anéis. Observem isso. Estão nos dois anéis. Então, se a gente quiser, a gente pode começar a desenhar essa estrutura desenhando esses dois átomos de carbono que já aparecem nos dois anéis. Entre esses dois átomos de carbono que estão nos dois anéis, a gente nota o seguinte: existe uma ligação do tipo duplo aqui. Então a gente vem e representa essa ligação do tipo duplo. Beleza? Aí a gente pode escolher desenhar ou o anel da esquerda primeiro ou da direita. Eu vou colocar aqui o da esquerda. Então, ó, vai ter um carbono aqui em cima, não tem? Então a gente coloca esse carbono aqui. Aí vai ter o outro carbono aqui mais para baixo, que está ligado a esse carbono aqui de cima que eu acabei de desenhar, e tem uma dupla entre os dois, ó. Observem isso. Então a gente vai colocar essa dupla ligação e o carbono lá. Agora a gente tem uma ligação simples e vai dar em outro carbono. Então a gente vai colocar uma ligação simples e o outro carbono. Agora vai ter uma ligação dupla, ó, fechando a estrutura. E vai chegar em outro carbono. Então vamos colocar uma dupla ligação e vamos chegar em outro carbono. E depois é só uma ligação simples aqui que liga esse carbono a um daqueles dois átomos de carbono que estão nos dois ciclos. Então agora a gente começa a fazer o desenho, ó, do outro ciclo. A gente faz igualzinho que a gente está vendo aqui, ó, só que agora estamos colocando os átomos de carbono. Observe que aqui tem uma ligação simples, então aqui vai ser uma ligação do tipo simples. Tá? Opa, acabei apagando ela. Então a gente vai colocar aqui de novo, ó, a ligação simples. Aí aqui embaixo tem um carbono, ó, que é esse carbono que está aqui. Aí vem uma dupla ligação subindo lá para ligar em outro carbono. Então a gente vai fazer isso, colocar uma dupla ligação chegando em outro carbono. Aí uma ligação simples para chegar no outro carbono. Então é só um tracinho, então uma ligação simples aqui chega no outro carbono. Agora vai ser uma ligação dupla, observem isso. Despoluir aqui. Vai ter entre esse carbono, que é o que eu já desenhei aqui, e o outro que está lá em cima, vai ter uma ligação do tipo dupla. Então a gente vai colocar aqui uma ligação do tipo dupla.
dupla ligação e está lá o outro carbono. E agora, para finalizar esse ciclo, ficou uma ligação do tipo simples. Maravilha, né? Que foi essa ligação simples aqui. Observem que esse carbono aqui de cima, ele tem um grupo OH lá em cima. Ele faz uma ligação simples com esse OH. Então, a gente vai colocar aqui, ó, uma ligação simples e o OH lá de cima. Beleza? Agora, a gente vai ficar atento no seguinte. Todo átomo de carbono, ele tem que fazer quatro ligações. Observem o seguinte, esse átomo de carbono aqui, ó, primeiro, aqui do meio, esses dois do meio aqui. Primeiro esse daqui, ele está fazendo uma, duas, três, quatro ligações. Observem que a dupla conta como se fossem duas ligações. Se ele já faz quatro ligações, ele não precisa fazer mais nenhuma. Esse outro carbono aqui, ó, ele faz uma, duas, por causa da dupla, três, quatro. Quatro ligações, ele não precisa de nenhuma. Esse carbono aqui de cima, ele faz com a dupla uma, duas, três ligações. Observem, estamos observando esse carbono aqui. Três ligações, opa, falta uma ligação. Então, a gente vai colocar essa ligação aqui, ó, aqui para cima. Com quem que ele vai se ligar, já que não está aparecendo ninguém? Essa estrutura em linhas, ela tende a omitir apenas átomos de hidrogênio. Então, você não precisa colocar átomos de hidrogênio quando você faz uma ligação, uma estrutura em linhas, tá? Então, o átomo que não está aparecendo, que o carbono deveria estar ligado, é um átomo de hidrogênio, tudo bem? Então, observem isso, sempre que falta uma ligação para o carbono e você estava numa estrutura em linhas, o átomo que estava sendo omitido ali é um átomo de hidrogênio. Então, a gente pode colocar, ó, um hidrogênio aqui, esse carbono, mesma coisa. Ele faz duas ligações aqui pela dupla, três com essa, então falta um hidrogênio, que é essa quarta ligação. Todos esses, os outros carbonos, a mesma coisa, ó. Uma ligação, duas, três. A quarta é a do hidrogênio aqui, então a gente colocou ele aí. Esse aqui de baixo, mesma coisa, faz uma, duas, três ligações, falta uma. A quarta vai ser um hidrogênio, vou colocar aqui embaixo. Aí a gente volta para esse carbono que a gente já tinha visto que já fazia uma, duas, três, quatro ligações. Então ele não precisa, né? Ele não precisa se ligar com nenhum hidrogênio. Vamos continuar vindo aqui para o próximo carbono. Ó, esse carbono aqui faz uma, duas, três ligações, falta uma. Então a gente coloca a quarta que vai ser o hidrogênio. Ah, esse é a mesma coisa, só falta uma porque ele já tem duas. 3 aqui, a quarta foi essa que é a do hidrogênio. O carbono lá de cima faz uma, duas, três ligações, então está faltando uma. Essa uma que está faltando é um hidrogênio também. Pronto, colocamos. Agora só falta para a gente analisar esse carbono que está lá em cima. Olha só, o que estava ligado ao OH. Ele faz uma, duas, três, quatro ligações. A quarta foi com o grupo OH. Como ele já faz quatro ligações, a gente não precisa colocar mais nenhuma. Pronto, terminamos aí. Agora a gente faz a análise de quantos carbonos a gente tem, quantos hidrogênios a gente tem e quantos oxigênios a gente tem na estrutura. Tá? Na verdade, a gente está analisando todos os átomos da estrutura. Ah, se tivesse um nitrogênio, professor, você ia colocar. Quantos nitrogênios tem? Tá? Ah, se tiver um flúor, você ia colocar. A fórmula molecular tem que estar todos os átomos da sua estrutura. Como nessa estrutura só aparecem átomos de carbono, hidrogênio e oxigênio, a nossa fórmula molecular só pode ter carbono, hidrogênio e oxigênio. Beleza? Olha só, carbono a gente tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, por isso que a gente coloca aqui, ó, C10. Agora, hidrogênios. A gente tem 1, 2, 3, 4. Esse aqui conta também, hein? 5. Aí, 6, 7, 8. Então, C10H8. E o oxigênio, a gente tem apenas 1. Aí, você pode colocar C10H8O ou C10H8O1, que aí é a mesma coisa, tá? Quando é 1, normalmente a gente omite. Então, observe que a resposta correta é a letra E. Beleza, pessoal? Então, ó, esse exercício a gente fez de duas formas. Podem notar que durou lá, a gente já está chegando em 10 minutos de vídeo, demoramos, porque primeiro a gente fez para o pessoal que é um pouco mais rápido e que já manja desse tipo de estrutura, e agora a gente fez mais devagar para o pessoal que tem dificuldade. Então, se você tem dificuldade com isso,
pegue várias estruturas em linha, que são esse tipo de estrutura onde não aparecem os átomos de carbono, não aparecem os átomos de hidrogênio, eles ficam implícitos aqui, tá? E pratique, tire ela da fórmula de linha, coloque ela na fórmula estrutural, tira da fórmula de linha, coloca na estrutural. E o caminho contrário também é bom você fazer, tá? E aí com o tempo você vai acostumando com essa fórmula em linha e você vai conseguir economizar um bom tempo utilizando ela, beleza? Então é isso daí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram desse vídeo, deixe um gostei nele e avalie ele positivamente, porque isso ajuda na divulgação do vídeo. Compartilhe esse vídeo nas suas redes sociais, se você puder, porque vai ajudar mais ainda na divulgação do vídeo. Chame seus amigos para assistirem, assinarem aqui o canal do Estuda Mais, para que eles possam aprender um pouquinho de química com a gente também. Beleza? Um forte abraço, galera, e até a próxima.